beleza. Fumaçando já. De tanta porrada nesse carro agora. Ela pra um motel 24 horas. E não pensa em besteira, tá? Nos Estados Unidos, motel é hotel. Só troca o M por H. Eita. Como é que o carro vai sobreviver desse jeito? Licença, eita, foi mal, pensei que você saiu no meio. Pronto. Foi mal. Deixa eu salvar meu carro primeiro. Vai, entra aí. Beleza. Take out the curb. Aqui outro poste. Vou entregar isso aqui. De lá pro outro lado da cidade, literalmente. Vai pra cá. E eu já vou entrar. Lugar maneiro isso aqui, andei tão pouco aqui. Parece um casarão. Aqui é o que? O cemitério? Parece que sim. Que legal cinema. Ela veio um talk, coisa do tipo. Tá sucedendo nesse cartaz. Ah, beleza. Nem vi pra onde é que eu vou deixar esse cara. Vou ter que chegar lá mesmo, que eu não vi.
Ele vai. Ah, vem pra cá. O que esse daí tá fazendo? Se é bom se os destinos fossem tudo pertinho. Ah, não, até que eles mandem lá pro outro lado da cidade que... Tá certo que é aleatório os negócios aqui. Os NPCs são aleatórios, os destinos são aleatórios. Que é só pra cumprir missão mesmo. Eita. Às vezes eu penso que deu dando só um toquezinho. Opa! Agora eu perdi o controle mesmo. Tanto de carro que eu bato aqui, não é pouca coisa não. Tipo tudo irritado. Beleza, Market Station. É pra estação. Sim, é a estação do metrô. Saber o que é uma coisa, agora saber onde tá é outra. Isso é bem eu. Desse negócio vermelho é negócio de louco, porque botar toda a velocidade o carro para. Agora se você tiver toda a velocidade e frear normal, e vai longe pra caramba. Que bom que é pertinho isso daqui. É bem ali. Agora tá aqui já. Nature Television, estação 25. Cuidado. Você fica nessa faixa, por favor. Ah, obrigado. Eles nunca ficam facinho pra pessoa pegar, são poucos. E é legal o cinema, é só seguir direto. Pronto.
Cheguei. Agora vamos pro aeroporto. Dá licença, por favor. Não! Eu acabei não adiantando de nada. Deixa eu ver aqui, parece que por lá tem uma rua. Pula essa e entra na próxima. Não era bem isso, essa daqui que eu queria, mas serve. Chegando ali, ixi, dá aquela freada de mão. O carro mergulhou ali. Nossa, ela é de pico aqui. Tchau, tchau. Foi mal. Cuidado. Se pôs não, senhora, pode vir, entre. O carro tá só um pouquinho sujo, mas ele serve. Vamos por aqui, vamos ver se... se fizer, opa, fizeram um bom resultado pra nessa viagem. Talvez não. Eu sei que dá para ir a toda velocidade, porque é um caminho bem aberto. Essa parte aqui a gente fica ceguinho. Eita, é três. Tchau, tchau, tchau. Eu vou pegar agora. Tá ali. Vou entrar. Sim, estou ouvindo. Para onde? Não sei onde é esse lugar, esqueci. Mas a gente acha. Vou ver só mais alguns monte de arranhões novos. Agora isso é meio sacanagem. Opa! Opa, calma aí. Sim, o parque enfrenta esta estação policial. Pronto. Agora não tem condição nenhuma de parar a missão para comer. Agora. Como é que eu saio daqui agora? Dá licença geral. Tinha vontade de trocar todos esses NPCs por skins, de um monte de skin diferente. Cavaleiro do Zodíaco, Dragon Ball, Naruto, o que fosse. Mas o lado ruim é que o jogo bugava. Tem muita coisa que você tem que fazer pra... pelo menos de funcionar.
Será que dá pra ir por ali? Dá. Dá não. Dá sim. Dá pra ir por aqui. Caminho bem aberto, dá aquela acelerada. E daqui eu já vou puxar. Cuidado que tem um laguinho ali. Passa aqui, passa ali. Ah, onde é que eu entrego esse carro? Se o ponto era aqui. Ali? É nova. Valeu. Vou pegar esse indivíduo. Tá onde? Pô, dá licença. Tá ali. Ah, vou invadir aqui mesmo. Ah, não sabia que tava pra entrar no aeroporto. Depois eu vou lá. Pra onde? Pickout Club. Por aqui, mano. Tenho uma leve impressão que o caminho é errado. Caramba, cheguei naquela situação que eu me perdi. Porém, eu tô logo aqui. Esse ponto é perigoso. Nossa, que bagunça. Uma hora eu consigo escapar. Aí, foi. E por favor, esse caminho vai servir. Caramba, eu fiquei preso nesse trevo. Opa! Importante é entregar ele. Entreguei esse cara, dou um jeito de correr pra algum centro de pintura. E que bom que tem um aqui perto. Bora, agora sim. Já zerou mesmo aquela barrinha. Vamos pra cá logo. Cadê? Tá ali. Por favor, pessoal, salve o meu carro aqui, tá? Tá sofrido. Reconstruímos partes. É em espanhol e português mesmo esse negócio. É tanto letreiro que tem aqui nessa cidadezinha. Ah, já, então vai assim mesmo. Vai, vai com tudo. Isso. Lá fora. Tá quase. Tô aqui. Tem truck? Como é? Está
Coitado, vai pagar um prejuízo. Ou é a culpa? Bem que eu vou entregar essa mulher. Cuidado, esse dia vai virar uma caveira. Agora não tem o que fazer. Mas rapaz, onde é que é esse lugar? Quando é subida, a pessoa fica cega, cega, porque você não vê o que está na frente. O carrinho ali já zerou. Eita. Rapaz, onde é esse lugar? Tá ali, beijou a parede. Achei, mas longe pra caramba. Até agora só. Fala se é sacanagem. Fala que não é sacanagem pra cima de mim. Porque. Aqui também. Ah, vou invadir. Caramba. Pronto, entregue. Boa, eu acho. Eu tô com estrela. Ah, não. Ó, por favor, entra. Sem conversa. Eu vou começar logo assim pra não. Mama cinema. Onde é que fica esse cinema? Trenzinho passando ali. Aqui, sabia. Mas será que algumas vezes eu não sabia? Carniceria. Cara, buckshot, esse vai pra longe. Vou atravessar. Eu sigo. É pra aqui, é pra calçada, que fica fácil subir aqui. Pronto. Interessante é você ver o trabalho que eu tive para conseguir músculos no máximo. Já perdi em duas missões secundárias.
Oh, maravilha. É, o problema é que você não consegue tudo de uma vez de novo. Você passa um tempinho e depois você precisa passar mais um tempinho vindo outro dia no jogo, depois outro dia no jogo. Em duas secundárias já perdi tudo. Pelo menos eu tenho ali a de estamina. Tem uma missão que eu vou usar ela. Sei lá, na outra cidade, tá longe ainda. O lado positivo é que eu tô terminando. Se for 50 mesmo que eu tô desconfiando. Tô pertinho já. Eita, não. É como eu digo, se eu falar que vi esse carro, eu tô mentindo. Eu não vi não. Pronto. Pronto, pode vir. Eita, corre. Espero que tenha um negócio de spray aqui pertinho. Ah, tem. Parece que é mais ou menos pra cá. Vou entregar ali no quarto. Já sabe que a traseira do carro tá intacta. Vai pra onde, rapaz? Do estádio. Mas antes, você vai lá pro estádio, né? Vou pegar um negocinho aqui antes, tá? Eita! Ufa! Facilita aí! Tá? Caramba, toma uma hora e tanto já, uma hora e quatro. Aqui! O motor tá inteiro. O estádio aqui pertinho. O importante agora é entregar esse cara.
Eu acho. Tá ali. Pulou um no outro. Aeroporto. Beleza, caminho aqui já dá pra seguir. Você pular pra aprender essa da estrada que não ia. Eita, vai deu aqui. Esse NPC se bananaram todo. Não sabe pra onde é que eles vão. Vai, pode vir. Vou pra onde? Vou pra ela por quê? Prontinho. Pronto. Para... Eu chego lá. Terminei. Terminei, né? Foi. Todos os táxis tem nitro. Era isso mesmo, 50. Acabei. Zero táxi terminou. 1 hora e 9 minutos. Agora vamos salvar, né? Aqui perto da casa da Mãe CJ. Eu não posso nem passar. Tem vaga? Tem não. Mas tá bom, já terminei a missão mesmo. Aproveitar. Não, pego depois. É isso, pessoal. Beleza? Eu vou terminando o vídeo por aqui. Olha o CJ, como é que ele ficou. Tá magro. Tem que comprar alguma coisa pra ele comer. Bem, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe sua avaliação e comentário. Inscreva-se no canal para acompanhar mais vídeos. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima.